Questão 14 é uma questão sobre moeda, cofrinho, é isso aí. Tiago depositou em seu cofrinho todas as moedas que ganhou de seus pais desde janeiro até a data do seu aniversário. Beleza, que bom, economizando dinheiro, né? Em julho, para que pudesse comprar o seu próprio presente, certo? Acompanhado por sua mãe, Tiago pesquisou várias lojas e encontrou o que desejava, uma coleção de livros de R$ 196. Opa, ele quer comprar um presente que custa R$ 196. Perfeitamente. Tiago então quebrou seu cofrinho e contou 480 moedas. 480 moedas. Claro, de valores diferentes, né? Então vamos ver aqui, ó. Um quarto dessas moedas eram moedas de R$1. Um quarto, então vamos lá, um quarto. Quanto é que é um quarto disso? Um quarto de 480 vai dar, divide isso aqui por 4. Dividindo por 2 dá 240, dividindo por 2 dá 120. Então você tem 120 moedas de R$1. Então multiplica por R$1, isso aqui vai dar R$120. Então R$120 é o que ele tem lá nas moedas de R$1. Um quinto era de 25 centavos. Espera aí, um quinto era de 25 centavos? Quanto é que é um quinto disso? Um quinto de 480, você divide por 5. Quanto é que é 480 dividido por 5? 480 dividido por 5 vai dar 48 por 5, dá 9. Aí vai ficar 45, o resto 3. E aí você vai abaixar o 0, 30 por 5 são 6. E resto 0. Então, um quinto são 96 moedas. 96 moedas de quanto? Um quinto era de 25 centavos. Então, moeda de 25 centavos. Então, você multiplica 96 por 0,25. Multiplicar por 0,25 é a mesma coisa que dividir por 4, né? Então você faz 96 dividido por 4. Isso aqui vai dar R$24. Claro, você pode armar a conta, fazer 96 vezes 25 e tudo mais. Você vai achar R$24 do mesmo jeito. Certo. Um terço era de 10 centavos. Um terço, quanto é que é um terço disso? Divide por 3. Quanto é que é 480 dividido por 3? 48 dividido por 3 dá 16, né? Então são 160 moedas. Um terço são 160 moedas. Tá, esse um terço era o quê? De 10 centavos? Então multiplica por 0,10. 160 vezes 0,10, isso aqui vai dar 16 reais. Bom, tá quase acabando, hein? E as restantes eram de 50 centavos. As restantes, você tem que ver quantas são as restantes. Olha aqui. Quantas moedas você tem até agora? 120 moedas, mais 96 moedas, mais 160 moedas. Você tem aqui 6, 2 mais 9, 11, 11 mais 6, 17, vai 1. E aqui vai dar então 376 moedas. Então as restantes são quanto? 480 menos isso. 480 menos 376. Isso aqui vai dar 104. Então essas restantes são 104 moedas, tá? Ele fala que essas restantes eram de 50 centavos. Então você multiplica por 50 centavos. Então o valor dessas moedas vai dar 104 multiplicado por 0,50. Multiplicar por 0,50 é a mesma coisa que dividir por 2, né? Então 104 dividido por 2 vai dar 52. Pronto. Então o valor total das moedas que ele tinha lá, vamos somar isso tudo aqui. Isso aqui vai dar 0,00, 4 e 6, 10, mais 2, 12. Vai 1. Vai ficar 1 mais 2, mais 2, 5. 5 e 5, 10. 10. Mais 1, 11. Então é 11, vai 1. Vai 1, então vai dar 1 mais 1, 2. Então ele tinha lá no cofrinho dele 212 reais. 212 reais. Esse é o valor que ele tinha lá no cofrinho, né? Claro, tem que ter esse trabalho para somar aqui os valores das moedas.
Ok. Após comprar o presente que desejava, Tiago ainda terá... Ah, ele quer saber o troco, né? Quanto é que vai sobrar? Porque o presente dele custa 196. Ele tem 212. Então, vai comprar o presente e ainda vai sobrar um troquinho aí. Quanto é que é isso? É só você subtrair. Então, subtraindo 196, quanto é que vai dar isso aqui? Isso aqui vai dar R$16. R$16. Então, olha aqui, R$16. Resposta correta, letra A de alfa.